Fala galerinha, fala lojista, fala vendedor, fala quem quer ganhar dinheiro, beleza? Hoje tá um ventinho aqui fora, então eu acho que não vai dar pra filmar aqui fora. Então vamos ficar aqui pra dentro. Galerinha, hoje... Mano, me fala aí, com quantos anos você começou a trabalhar, velho? Quantos anos você começou a trampar, você começou a ganhar dinheiro? É, galera, eu comecei a trabalhar, acho que era com 20 anos. Ô, Jorge, você começou a trabalhar com quantos anos? 17? Começou novo, hein? E o Zephyr? 17? Só eu comecei velho, caralho? E o Zephyr, você começou velho também? Trabalhar? É. Eu fazia bico com meu tio com 15 anos. Não, mas 16 anos, seu tio, vai, tá bem? Trabalhar? É. 16 anos. Cara, louco, só eu perdi aqui, mano. Os caras estão começando com 16, 17, eu comecei com 19 pra 20, eu acho. Caraca, mano. Comecei velho, então. Querido papai, o que, rapaz? Galerinha, me fala aí depois vocês, com quantos anos vocês começaram a trampar? Quantos anos começaram a trabalhar já? Começou a trabalhar com quantos anos aí? 19, 20, 15, 18? Galerinha, olha, eu queria ter começado antes, sabia? Eu, talvez, se eu tivesse começado a trabalhar antes, eu tava hoje já bem melhor do que eu tô hoje em dia, cara. Pô, mano, eu penso às vezes, tipo, pô, eu comecei a loja com faz 3 anos. 3 pra 4, né? Tá indo fazer 4 anos. Eu tava com... comecei a loja com 21. Comecei a loja com 21 anos, galerinha. Eu pensava, pô, se eu começar a loja com 18, mano, imagine. 18 anos, 18. Comecei com 21. 3 anos eu teria mais hoje aqui de loja, galera. Eu teria muito melhor, mano. Eu teria muito melhor. Porém, galerinha, você tem que sempre pensar uma coisa. Nunca é tarde pra começar. Às vezes a gente fala, pô, tô com 25, pô, tô com 30, pô, tô com 35, pô, tô com 40 anos, mano. Cara, nunca tarde pra começar, mano. O cara do KFC lá mesmo, ele começou com 60, 55. Alguma coisa assim, galera. Ele começou muito tarde, mas mesmo assim, ele fez uma fortuna bilionária, eu acho que é a do KFC. Ô, KFC é bilhão, né? Não é milhão, não, né? Fortuna. Já chegou bilhão. Já chegou bilhão, né? KFC é certeza de bilhão, cara. É, o cara, ele começou muito velho. Não é que ele começou velho, começou com 50 e pouco, entendeu? Dá pra ter começado antes. Mas então, galera, o que eu quero falar pra vocês, nunca é tarde pra você começar o seu próprio negócio, nunca é tarde pra você aprender. Antigamente, quando eu ia trabalhar pra alguém, eu tinha a mania de pensar assim, pô, eu vou trabalhar, mas eu vou ganhar quanto? Quanto que eu vou ganhar nesse trampo aí que eu vou fazer? Cara, você não pode pensar o quanto você vai ganhar. Você tem que realmente pensar assim, pô, o que isso vai me proporcionar? Eu vou ter alguma experiência nova? Eu vou ganhar alguma coisa de aprendizado? Pô, eu vou ser barman, mano. Pô, vou ganhar quanto de barman? O que eu vou aprender como um barman? Eu vou ver que já não é tão fácil o trabalho. Eu vou ganhar um trocado a mais pra mim comprar um celular novo, talvez. Entendeu? Você tem que ver a experiência que vai ter. Eu mesmo, cara, eu falo. Pô, se eu pudesse trabalhar com o velho da van de graça, eu trabalhava, mano. Porque o cara tem muita cabeça. Ele é muito esperto. Ele sabe muito o que ele faz. Eu falo dele porque assim... Querendo ou não, é uma rama de loja. É roupas, né? Claro. Beleza, é roupa. Mas é loja. O dele é loja. Loja em geral. Então, eu acredito sim que tem lugar que a gente tem que trabalhar mesmo pra ver experiência, pra ver como é que é. Pra ver como é que é o mundo dos negócios, entendeu? Tem coisas que você vai gostar, tem coisas que você não vai gostar. Então, assim, quanto antes você perceber isso, melhor, cara. É melhor. O David trabalhou em uma empresa, e não vamos citar nomes. Curtiu, David? Não. Quer voltar? Não. Não. Então, ele aprendeu cedo. Imagina se o David fosse trabalhar na empresa com 50 anos, nessa empresa aí. Pô, ele ia descobrir que ele não gostava dessa empresa com 50 anos. Tá louco, velho. Ia demorar muito, manja. Então já não ia virar. Não ia acabar compensando. Então, galerinha, quanto antes você aprender as coisas, mais fácil é, cara. Melhor é. Porque daí é bom você errar, cara. Você sabe aquela frase que erra enquanto é novo? Ela vale pra tudo, cara. Erra enquanto é novo, erra enquanto é velho, erra enquanto pode. Eu acho que tem que melhorar essa frase aí. Erra enquanto pode. Então coloque a hashtag erra enquanto pode. Por que errar enquanto pode? Porque, cara, você vai aprendendo o que você quer fazer da sua vida. Você vai aprendendo o que você realmente quer. Pô, às vezes você quer ter um salão. O Bruno aqui, o cara é top no salão de cabeleireiro, cara. Pô, muito da hora, mano. Cresceu pra caramba. Às vezes você quer ter uma loja de jeans. Às vezes você quer ter negócio pra cachorro. Às vezes você quer ter um material pra construção. Às vezes você quer ter uma loja de roupa evangélica. Então assim, você jamais vai saber o que você quer fazer se você não tentar.
Você entendeu? Então, galerinha, se você não tentar, você jamais vai saber o que você quer fazer da sua vida, cara. Você entendeu? Você tem que tentar, você tem que errar, você tem que ir lá, bater a cara, ver se é isso que você quer. Mesmo que você ganhe uma bicharia. Cara, eu trabalhei como vendedor no shopping e, mano, eu não ganhava praticamente... Oxe, o manequim aqui tá vivo, galera. O manequim tá passando mal aqui, ó. SOS pro manequim. É, Guilherme, valeu. É, eu trabalhava na loja de shopping e eu aprendi muito parte de vendas lá. Você entendeu? Eu trabalhei numa loja de jeans. Aprendi muito parte de venda de jeans lá. Você entendeu? Até montei uma loja de jeans. Até nessa época minha gerente me ajudou. Quando eu tava pegando peça, eu pegava deles. Então, pessoal, você tem que errar bastante. Você tem que ver o que realmente você quer. Você tem que ver o que realmente você não quer. Você entendeu? Que daí logo você descobre aquilo que realmente gosta de fazer. E quando você realmente descobre o que gosta de fazer, tudo fica mais fácil. Tudo fica mais simples, tudo você não tem mais dor de cabeça, você começa a dormir bem, você não se importa se hoje é segunda, se hoje é domingo, se hoje é sábado, se hoje é sexta, porque você pode fazer o que você quiser, você entendeu? Então assim, realmente, descubra realmente o que você quer fazer, descubra se você quer trabalhar como dono de loja, descubra se você quer ser um vendedor, descubra se você quer ser um gerente de tal loja, descubra se você quer ser um investidor, enfim, descubra o que você quer ser, que... Lá na frente a conta fecha e lá na frente você fica cada dia mais feliz. Fechou? Hoje era mais isso, galerinha. É um vídeo curto, um vídeo rápido, porém com muito aprendizado pra você, que é a moral do dia, né? Moral da história. Erre bastante pra descobrir o que você quer fazer da sua vida. Porque quanto mais tempo você passa, mais tempo você enrola, mais tempo você perde. Tempo não volta. Tempo só vai pra frente. Por enquanto não volta pra trás.